like a bird on a tree. I'm just sitting here. Foi de casa! Fora! Tarde! Boa tarde! Pessoal, o Pio vai apresentar a casa dela aqui pra vocês agora, né, Pio? Fazer um tour pela casinha dela aqui, pessoal. É, meu tio rebocou lá por dentro, mas meu irmão. E aí ela vai mostrar pra vocês aqui como que ficou a casa dela aí, pessoal. Aqui por fora tá igual, né? Não rebocou ainda, não. Não fez reboco não, só lá por dentro, né? Depois nós mostramos um pouquinho aqui das plantinhas que eu tenho. Mas eu vou mostrar lá dentro agora, né, Pio? Gente, eu convido vocês a entrar na minha casa pra vocês conhecerem, né? Agora que tá arrumadinho, vocês viram a bagunça, agora vocês viram arrumado. Então bora, convido, bora entrar, né, pessoal? Eu quero agradecer primeiramente Deus por nós ter alcançado essa bênção. Meu irmão, Lenil, né? Que tava em São Paulo, bem igual vocês sabem, né? Pra ajudar. Revocar e agradecer meu tio Edivaldo também, né? Da rua, meu primo Edils. Agradecer a todos vocês também, né? Que assistem, se não fosse por vocês também, não teria dado certo, né? E Silvio, né? Pelo coraçãozão grandão que ele tem. Aí eu vou mostrar a vocês minha sala primeiro, depois meu quarto. Então bora então, mostrar lá. Vamos ver. Aí aqui as coisinhas minhas que fica aqui é simplesinho, né? Não é coisa grande. Aí aqui é minha mesa, tem meu pote, né? Que eu almoço e janto na casa do tio, mas tem água pra me beber de noite, né? E aqui é meu armarinho. Eu falo que é meu armarinho. Mas quando ela Deus o livro, tá tudo na casa do tio também. Aí aqui fica o micro-ondas, então também usa lá e mais um uso aqui também. E. O pedaço que ficou sem pintar é esse. E aqui tinha um fogãozinho de lenha, só que como banho tudo é lá na casa de Silvio, nós desmantelou. Mas você vai fazer de novo? Eu nem perguntei. O fogão? Fazer o fogão só quando eu crescer, né? Que eu quero fazer o outro quarto e a cozinha. Ah, sim. Ali fora tem um banheirinho ainda, pessoal. Ó. Mas ali pra lá não fez nada, né? É. Ainda quer crescer, fazer a cozinha e fazer um quarto pros meninos, né? É. Aí eu tô pensando em deixar esse pros meninos e pegar o outro de lá que aguenta mais. Ai, muito calor, né, Pio? Aí e Pio, e uma coisinha que você não falou aqui da do chão aí, ó. O que, que você fez no chão? Ah, é? Um serei, gente, meu chão de verde. Porque assim, por enquanto eu não vou pôr cerâmica, né? Por enquanto eu não tenho condição ainda. E eu agradeço muito, primeiramente Deus, depois Silvio, né? Por ter realizado o sonho dele, dele ter revocado a dele, e dois sonhos que ele realizou de me ajudar, né? E acabou realizando o meu também. Então, é isso. Não vai lá pro quarto agora. Então, vou lá. Meu quarto. Pois. Aqui fica uma caminha, né? Se Isabel querer vir do Rio aqui, porque me abandonou tudo, né? Foi embora botar o tio. Fica tudo lá mais, abandonou os meninos. Abandonou eu. Aí fica aqui, né? Quando ela querer ir dormir. E a estante fica aqui. Eu acho que vocês vão até perguntar o porquê. Porque eu não tenho sofá ainda. Aí pra gente ficar sentado lá na mesa assistindo é ruim. E eu prefiro sentar na cama às vezes, nem né? Assisto. Aí aqui é o guarda-roupinha dos meninos. Né? Aí eu coloquei uns trem ali pra não ver muita bagunça. Ai. Tem umas coisinhas só aí, né? Só? É. Umas coisinhas que ficam mesmo, né? É. E aqui também não tem, a antena daqui não pega sinal não, pessoal. Aí é só, fica um DVD, né? Pra assistir filme, né? De vez em quando. É. E pra cá? Aqui é a minha cama. E meu guarda-roupa. Aí. É isso aí, pessoal. Muito bom. E o chão aqui é grosso, né? O piso. E ela pegou aí? Aí eu falei, eu vou passar uma cera, né? Pra ver. Aí vou comprar aquela cera pasta. Pra mim passar que vai. Ela vai alisando, né? O e vai chão. Tampando os buraquinhos, né? Vai tampando os buraquinhos. E vai ficando bom. Aí vai ficar que nem lá, eu espero, né? Daqui até eu chego lá ainda. É. Ai, devagarzinho. É, devagarzinho nós chegamos lá. E aí foi isso, pessoal. Fez aqui as paredes. Vocês viram que rebocou tudo aqui de dentro, né? Rebocou as paredes aqui, que nem ela tava falando naquela hora, que não,
não rebocou aquela paredinha, porque ela vai fechar aqui depois ainda, ó. Fechar até chegar lá em cima. Aí depois reboca e pinta, né? Por isso que não fez lá, né, Pio? tem uma coisa também que era pra nós mostrar, mas não mostrou ainda, porque ela não fez, né? Ainda que ela vai colocar uns panos na janela depois, né, Pio? É. Os varalzinhos. Aí tem que esperar meu irmão vir de concurso pra furar. No final de semana pra furar. É, aí nós vamos falar, foi duas inscritas que deu pra ela, pessoal, tá? É, 50 reais. É. Ela ganhou 50 reais e ela foi e comprou essas coisas pra colocar na janela aí. E nem falei ainda dessas pessoas e nem agradeci, mas vou agradecer. É, na hora que furar ali que colocar, ela vai mostrar, né? Aí vou mostrar e agradecer. Pronto. Agora nós mostramos dentro de casa, agora vai morar pra mostrar fora um pouquinho minhas plantas. Só que tá meia seca, né? Que molhou ontem, aí ainda moia de tarde. Só que hoje nós não moia. Moia um dia sim, um dia não. Aí, mas tá bonitinho, eu não acho que tá feio, que eu vou passar vergonha. Ah, então nós vamos lá ver. Ai, que calor, meu Deus. Aqui na frente tem só umas plantinhas, mais poucas, né, Pio? É. Plantada no chão mesmo, né? É. Aí tem umas plantas minhas ainda lá na casa de manhã, né? Junto com as dela. Que a gente molha lá já fica mais perto da água. De manga, e como eu saí também pra trabalhar, é. Meu pezinho de coqueiro, esse pezinho de coqueiro eu quero pôr ele dentro de casa, mas agora não. Tem que colocar num vaso, né, e tudo. Aí sim, quando eu tiver o sol, eu bem arrumadinho lá dentro e põe ele. Isso aqui é fofinho. É, tem umas plantinhas jogadas no chão. Aqui, a de manhã lá na frente, eu não sei se na hora que eu fazer um vídeo, você mostra assim, que é esse aqui. Uhum. A de manhã me deu a muda, a de manhã só tem dela amarela, só que a minha ficou verde. Ela não ficou assim, foi amarela. Ficou diferente, né? É. Aquele pezinho de coco que tem ali, você tirou muda daqui, né, Pio? Desse? Esse tem aqui, ó? Esse daqui era dali dentro. É. Aí eu dividi, plantei aqui. Colocou no chão, né? Fica maior do que o de cá. Pronto. Esse daqui, eu nem sei o nome. Eu falo que é castanha do Pará, mas se fala como é. É uma árvore que tem aqui. Ela dá umas castanhas também. Aí esse daqui também, ele dá uma florzinha bem bonitinha. Ah, esse aqui é que tem lá em casa, pessoal. É. Muito bonito. Fica bem bonito, né? Ela aí dá uma flor vermelha. Esse daqui também dá uma flor bem bonita, esse daqui também. É. O de lá de cá já tá florando esse aí, Pio. Por que que o meu não flora? Já tá saindo, lá. Depois você vê. Esse aqui de baixo é branca, né? As flores, hein? É, branca as flores. É que nem... Os bom dia. Os bom dia. Esse aqui é os bom dia. Esse daqui também é bonito no caveiro, ó, tá bom em cima da mesa. É. Agora tem umas plantinhas no vaso ali, né? Eu vou mostrar pra vocês lá também, né, Pio? Eu nem sei o nome. Essa daqui eu sei que é comigo, ninguém pode. Esse daqui eu não sei. Esse daqui tem umas plantinhas que fica do lado da casa. Essa samambaia. E a samambaia, ela dá essas batatas dela que pegou aí. Aqui é meu pezinho de alecrim. Tá florando. Tá saindo uma florzinha, né? Pois é. Cheiroso, né? Não pode nem passar a mão, já cheira. Esse daqui é losna. E tá uma fazendo muda. Eu fiz a muda e eu não fiz. Será que vai pegar? Sim. Acho que vai pegar. Tá. É que dos dias, né? Que plantou, não morreu ainda. Uhum. E aqui tem essas plantinhas. Dona Leide me deu, né? Leide. Leide do salão. Tô esperando minhas outras lindas. Tá aí, pessoal. Tá aí minhas plantinhas, né? Espera que tu fica pra mostrar um pouquinho. Minhas plantinhas. Tem um bocado de roupa no varal. É, pra drobar ainda. Já tá tudo certo. Vou pegar agora e dobra. O marido gosta de fazer muda de pimenta. E a pimenta. Essa pimenta aqui foi eu que ganhei, que Rosilva me deu. A vizinha aqui de baixo. Aí aqui é muda de giló. Aqui tem mais. Giló também, né? É, tem giló. Tem pé de pimenta. Tem muito pé de pimenta aqui dentro. Aqui é... pezinho de tomate, ele gosta, né? Tem as coisas dele, ele mesmo planta, ele mesmo moia. Ali é meus pezinhos de... Como é meus pezinhos bom de, dia. De bom dia? Mas esse aí foi Deus que semeou. Não foi eu que plantei. Esse é como é que tá bonito, né? Aí foi Deus que semeou, esse tá assim, muito bonito. Aí aqui é... Aqui tem pé de pimenta. Dele, pé de cachixe. Aí esquiabo também. Tem meu pezinho de pepino, né? Só que aí foi às vezes, foi assim que plantou, né? Assim, é. Tá carregado de pepino. Tá mesmo, esse aqui é o pepininho que eu plantei aqui para o pessoal, olha só como é que tá. Só carregado até assim, para mim, quem é o marido. É, quem é a Dena que cuida. E agora aqui tem um pé de... Aqui é mais pé de pimenta roxa. Aqui tem pé de pimenta também. Essa aqui é roxa, essa pimenta é muito gostosa.
Pessoal, que meu teste aqui, né? Agora pra cada pimentão no grandão. Nossa, esse aqui ainda tá pequeno. Aí tem uma moitinha de banana. Esse dia tinha um cacho de banana, quem tava comendo era os passarinhos, né? Os passarinhos comeu quase tudo. É. E o marido me xingou demais. Aqui, pessoal, esse dia aqui, daqui uns dias, né? Daqui uns tempos vai ter muita sombra pra cá, né? Que tem as mudas de fruta, tudo plantado aqui desse lado, né? Daqui um tempo vai estar muito bom aqui. Tem uns pés de andu que faz sombra aqui na parede, mas depois a gente vai tirar quando as mudas estiver grande aí, né? Aí fica melhor. Olha só, pessoal, aqui tem mais um pé de pimenta. Olha só como é que tá bonito, né? Dena cortou um pedacinho pra comer, menino Deus. Isso aqui é ardida, tem umas horas, pessoal. Essa aqui arde mais que aquela outra. É a mais ardida que tem aqui, né? É. E ela é sete moi também, dizer que essa é a mexicana. A sete moi verdadeira. Então, é isso, pessoal. Minha casinha é essa, meu quintal. Meia acanhada, mas mostrei. Fazer que nem se você tá muito acanhadinha ainda. então é isso. Fiquem todos com Deus. Aí mais pra frente, novidade que for surgindo, nós vamos mostrando vocês. E quero agradecer a cada um de vocês que se inscreveu, que compartilhou, que deixou o joinha. E quero pedir para quem não for inscrito, se inscrever. E toda vez que assistir, ó, deixa o joinha para nós, que vai ajudar muito nós. Então é isso. Tchau, fiquem todos com Deus. E até o próximo. It's so beautiful, you and me. We meant to be.